Bom, a gente foi chamado para fazer uma curadoria de festivais de curtas de moda brasileiros para completar uma programação que veio do Festival de Roterdã. Nós acabamos indo atrás de gente que está realizando, então, cinema e moda aqui. Então, quem puder conferir vai ver que é uma coisa ainda muito colaborativa, muito experimental. Hi people, I have a good news for you. The double MP4 have a new music. It looks like the table. So, he is a little bit different. The name is The Book is on the Table. Tem bastante gente realizando esse tipo de vídeo agora, né, com estéticas diferentes, propostas diferentes e tal. Era uma vez um ossinho misterioso que vivia sozinho. Aqui na mostra de curtas eu fiquei até bastante impressionado com a qualidade dos trabalhos. E eu acho bacana dessa história toda é eu poder entrar em contato com essas pessoas que eu nem sabia que realizavam filmes do jeito que elas realizam hoje.